Estou aqui no armazém de Ferrugs. Olha o que eu encontrei. Brilhantina, lembra? Dos anos 80. Brilhantina. Você quer? É tipo uma cera, né? Aí passava no cabelo. Tem pote em casa, gente. Modelava, né? Dos anos 80, 90, quando era criança aí. Tinha muito brilhantina em qualquer mercadinho. Pegar a troca, assim. Brilhantina. Onde que é a troca mesmo? Aí eu comprei aqui uns. Guarda a volume. Não, na verdade eu tenho que pegar lá. É. Não, não pode ir. Quando você compra no mercado, você torna. Você pode ouvir. Acho que tem a quantidade. É um brilhantinho. Você compra acima de 10 peças é R$1,00 Então, vê ali, ó, pra mim, você tem?